Vagabundo! Vagabundo, ladrão! Covarde! Vagabundo! Vagabundo! Seu vagabundo! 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 Caio Ribeiro, vagabundo! Tem treinador que não tinha. Vai, vagabundo! Vagabundo! Mas tá certo. Esse tem alguém. Vagabundo, vai, vagabundo. Seu vagabundo. Vagabundo. Acaba o primeiro tempo. Cara, tá muito... aí, vagabundo. Vagabundo. Seu vagabundo. Você tem que ver, velho, esse vídeo, pelo amor de Deus. Vai empatar essa porra, seu vagabundo. Tá gravando. Devolveu rapidinho. Brasileiro. É, né? Tá me chamando de vagabundo. Como é que é? Coreano. Vagabundo. Caraca, ele não para, velho. Não para, parece com uma gravação, tá ligado? Vagabundo, ladrão. Seu vagabundo, vai, vagabundo. Pera aí, vagabundo. Véi, ladrão. Eu nunca vi isso na minha vida, te juro, moleque. Te juro, te juro. Vagabundo. Tá muito esquisito. Ai. Jogador de merda. Tá me chamando de jogador de merda agora. Aí não pode deixar ele empatar, né? Que esse aí é vacilo. Ladrão, vagabundo! Vagabundo, ladrão! A defesa parece desarrumada. Seu merda! Mandou pro gol, olha o rebote do goleiro! Bate, Pogba! Vagabundo! Neves! Calheron! Ladrão! Vagabundo, ladrão! Caraca! Ladrão! Ele tá muito irritado, velho. Tá muito. Quadrado. Ladrão! Vagabundo, ladrão! Tá sendo ajudado, ladrão! Seu merda! Ladrão! Vagabundo! Ladrão, vagabundo! Caraca! Tá moleque! Ajudado, seu merda! Ele foi segundo jogador expulso dele. Seu vagabundo! Ladrão! Ladrão! Vagabundo! Moleque, que isso? Tá drogado, velho. Tá... Imagina vagabundo. Que o cara se tiver um filho, cara. Vai, vagabundo! Moleque, eu vou upar esse. Eu vou ficar enrolando. Eu vou ficar tocando. Jogador de merda, vagabundo! Ladrão, vagabundo! Que vai, isso? Vai, vagabundo! Pouco! Ladrão! Fica tocando, vai, fica tocando, fica muito irritado. Tá muito vagabundo! Muito velho! Ladrão, vagabundo! Vai, vagabundo! Covarde! Ele tá me chamando de covarde. Vai, ladrão! Covarde, vagabundo! Vou ficar tocando a bola esse tempo todinho, velho. Covarde, vai, covarde! Vai, vagabundo! Caraca! Covarde! Seria. Covarde! Filho da puta! Eita, me chamou de filho da puta! Vagabundo, covarde! Tô tocando a bola! Seu vagabundo! Caraca, sou muito escroto também, velho! Covarde! Covarde, vagabundo! Seu vagabundo, covarde! Que? Olha, seu cara, ele tá aloprado, velho! Vagabundo! Meu Deus, tem que tá saindo a voz, pelo menos, eu tô gravando, covarde, né? Será que vai sair? Covarde! Né? Covarde, vagabundo! Covarde! Seu covarde! Covarde, vagabundo! Covarde, cachorro! Pênalti. Vagabundo! Marcou pênalti agora? Vagabundo! O juiz marcou pênalti. Filho da puta! Vagabundo! Moleque! Ele tá muito louco, velho! Seu filho da puta! Olha, seu jogador de merda! Seu covarde! Seu vagabundo! Você é um vagabundo, covarde! Você é um merda! Você é um covarde! Um vagabundo! Um safado vagabundo!
Jogador de merda! Deus. Covarde! Vagabundo! Que isso, Jesus! Cachorro! Aqui. Vagabundo! Covarde! Covarde! Mandar o calm down, tá ligado? Pra baixar vagabundo, a bola. Eu tô. Covarde! Safado vagabundo! Isso que você é, meu irmão! Meu vagabundo! Deus, jogador de merda! Vou ver o replay todo, né? Vagabundo! Cachorro safado! Vagabundo! Ele me chamou de cachorro safado, né? Vagabundo safado! Até acompanha o fone pra falar com ele. Vagabundo! Você é um vagabundo, cara! Mas se eu pôr o fone, sai do... Vagabundo! A voz dele na placa. Covarde! Vagabundo! Jogador de merda! Vou deixar pra... Pra zoar depois. Jogador de merda, vagabundo! Falta, tá em 73. Vagabundo! Valeu, esforço! Ganhou um gol! Sem querer, tá 3-0 pra mim, dois cartões vermelhos pra ele. Tomar no seu cu, seu merda! Você é um merda, rapaz! Você é um merda, seu vagabundo! Vagabundo! Outro gol aqui. Vai, vagabundo, safado! Passeio desses, hein? Parece que só tem um time... É, não, ele não joga mal não, tá ligado? Covarde, o problema é que ele tá louco, velho. Covarde! O time está jogando muito abaixo do que pode. Seu jogador de merda! Joga porra nenhuma! Ele disse que eu não jogo nada. Quadrado. Aí ele puxou com quadrado, ferrou. Jogador de merda! Bateu direto! Jogador de merda, ladrão, safado, vagabundo, seu vagabundo, covarde, vagabundo. Quadrado. Covarde, você joga porra nenhuma, rapaz. Ai, vou tomar gol. Merda. Nossa, Randamovic. Ele tá muito detalhado. Safado, ajudado, foi ajudado pelo sistema, seu merda. Ele disse que foi ajudado pelo sistema, mas como assim? Handicap, meu time é melhor. Olha que boa chance. Fiz gol tocando pro lado. Meu Deus, perdeu, Tevez. Fez dois gols roubado. Seu merda. Joga porra nenhuma. Você é um bosta, meu irmão. Caralho. Um bosta. Você é um merda, rapaz. Roubado. Roubado, jogador de merda. Olha isso, joga porra nenhuma. Seu bosta. Você é um bosta, rapaz. Tá bêbado, na moral. Jogador de merda. Mertens. Quadrado. Ai, velho, mas difícil. Porra nenhuma. Ganhou. Jogador de merda. Correu um risco, hein? Keita. Seu jogador de merda, seu vagabundo. Seu cachorro safado! Como chama de cachorro ladrão, safado? Ladrão, vagabundo! Pinta de um problema muscular mais sério. Absolutamente. Seu merda, você joga porra nenhuma, rapaz! Você é um bosta, meu irmão! Joga porra nenhuma! Ganhou dois gols e um pênalti roubado, expulsaram o jogador de nada! Seu vagabundo! Jogador safado, vagabundo! Ai, tem que fazer quatro! Só falta... Vai, Pogba. Mertens. Jogador de merda, seu vagabundo. Ai, acabou. Soa o apito final. Moleque, ele tá muito bravo, velho. Acabou. Vamos ver se ele vai falar mais alguma coisa. Fundamental você ter ambição, Thiago. Claro que o primeiro objetivo é... Não vai falar mais nada, não, acho.